Chamei o Tex. Ah, thanks. Ah, okay, yes. Oh, my English, oh, sorry, man. Okay, you are welcome. Yeah, okay. Bora! Não desmarquei, mano. Se esse ali me atrapalhar, eu vou ficar muito tiltado, juro.
Chat, vocês confiam, mano? Top 2, mano. Top 2, mano. Dois segundos, mano. Foi os dois segundos que eu errei. Que eu perdi. Foi quando eu bati, velho. Olha que eu rodei ainda, exatamente, eu rodei, mano. Caraca, se eu me dedicar na corrida aí, eu... Que? 20 minutos procurado?